programa Negritude Esportes está aqui com o Vlad e o Denner do Bola Mais Um, que no domingo, finalmente, né, vai confrontar-se com a equipe do Flamengo, do Luizão. Vlad, um bom jogo para domingo, é esperado? Bom, primeiramente um bom dia, agradecer o pessoal da TV Negritude aí, que mais uma vez está junto com a gente aí, com essa segunda edição do Campeonato da Aerovarge aí, que chega nas suas fases finais aí, certo? Nas quartas de finais, já temos aí, tivemos dois jogos na semana passada, com mais dois times classificados para as semifinais, certo? Que são, hoje são o Panela, o São José, o atual campeão, e o Guarani. E domingo sai o último classificado para essa semifinal entre Bola Mais Um e Flamengo. A gente espera, com certeza, um belo de um jogo, dois times com bastante jogadores qualificados, duas equipes boas. Quem vai, a gente convida todo mundo, amante do bom futebol aí, ó, que gosta de um bom futebol amador, para comparecer a partir das 3 horas. O pessoal já vai estar tudo lá, certo? Imprensa, tudo, para cobrir esse grande jogo lá no campo da Pereira, certo? Bola Mais Um Flamengo. Quem estiver lá vai assistir um belo de uma partida e a gente espera sair vitoriosos, como eles também vão no mesmo objetivo, e com certeza quem vai ganhar vai ser o público, com um belo de um jogo, entrega 90 minutos das duas partes, e que vença aquele que fazer o melhor na partida. Eu queria aproveitar também, Vlad, que se você já mandasse, durante a semana vai ser Dia dos Namorados, já manda um recado para a patroa, né? Eu queria desejar um feliz Dia dos Namorados para minha mulher. Como que é o nome dela? Tamires, a grande guerreira, para todas as mulheres do Brasil aí também, e a todos aqueles que são namorados aí. Beleza. E aí, Denner, preparado para mais um jogo? Bom dia, Sabará. Domingo vai ser difícil, hein? É, um belo do jogo, né? Um dos mais esperados aí das quartas de finais. A gente sabe o tamanho da importância que tem esse jogo, né? Tanto pelo fato da demora que teve para acontecer esse jogo, mas agora como saiu, a gente sabe da importância que é esse jogo. E nós, né, do Unidos do Parque Aliança, estamos preparados para esse jogo. Claro, respeitando os adversários, mas a gente sabe também da nossa força, a gente sabe que se a gente se impor com o nosso propósito de jogo, a gente pode ter um resultado positivo, e a gente vai em busca disso. Um belo de um time, o Flamengo, mas a gente sabe das nossas forças e nós vamos atrás do nosso resultado. E também já aproveito e já mando um recado para a patroa. Claro. Fala o nome dela, por favor. Desejar um feliz dia de namorada, né, para minha esposa, para Sheila. A gente sabe, mais de 15 anos juntos, a gente tem já de entre namoro, casado, com duas filhas e... nome das filhas. Vitória e Valentina. Vitória 5 anos, Valentina 1 ano. A gente sabe que é motivo de muita luta, né? Sou grato a Deus pela vida dela, por ela fazer parte da minha vida. Fico muito feliz em poder ser um casal com ela, né? A gente tem uma família muito maravilhosa e sou eternamente grato a Deus por isso. Eu agradeço a vocês pela gentileza aí de estarmos falando sobre o Aerovarge. Valeu. Obrigado. Muito